Olá! A receita de hoje vem diretamente do México. Hoje nós vamos de salsa verde. Meu nome é Laila e esse é o Elegante Preguiçosa. Hoje eu já tô aqui com meu colar mexicano, prontinha para fazer essa receita, que é muito parecida com um molho de tomate normal, mas a diferença é que a gente faz com esses tomatilhos. Tomatilho era uma coisa que era super difícil de achar. Olha que lindinhos que eles são. E hoje em dia a gente consegue achar nas feiras. Eu comprei até num serviço de entrega dessas cestas que a gente recebe em casa e eles tinham os tomatilhos. Então hoje a gente vai fazer esse molho de tomate diferente e que tem um pouquinho mais de ácido que o molho de tomate normal. Uma delícia que a gente vai começar agora. Bom, eu vou começar tirando aqui essa parte dos tomatilhos e vou só depois lavá-los e cortar em quatro, com pele, com semente, com tudo. Essa casquinha a gente não usa e eu vou descartar. Prontinho, tomatilhos lavadinhos. Agora, enquanto eu vou cortar os tomatilhos, eu já vou aquecer uma panela com mais ou menos uma colher de sopa de azeite. Enquanto ela vai aquecendo, vamos cortar os nossos tomatilhos. Olha como eles são parecidos com o tomate, mas não exatamente. Tipo assim, primo de segundo grau. A salsa verde no México é super tradicional e você pode usar para fazer um molho das queijadilhas, fazer o molho dos tacos, dos burritos, mas também você pode usar em carne e em massa, que essa é a ideia da gente fazer ele hoje. Pronto, tomatinhos cortados. Eu vou agora cortar meia cebola e um dente de alho em pedaços grossos. Isso aqui depois, gente, eu vou passar tudo pelo liquidificador. Então, eu quero que fique quebrado só para dar mais sabor, mas sem nenhuma necessidade de cortar super pequenininho. E eu tô usando também aqui, que é tudo verde, meio jalapeño em conserva, daqueles que eu faço. Tirei as sementes para não ficar muito forte e não vou usar nenhuma outra pimenta. É só mesmo a pimentinha do jalapeño. Já está quentinha a minha panela, eu começo então refogando cebola, alho e o jalapeño. Pronto, uma refogadinha super rápido, só para começar a sentir os perfumes do meu refogado. Começou a sentir um cheiro de cebola, um cheiro de alho, pronto, é isso, não precisa de mais nada. E agora eu vou colocar todos os tomatinhos aqui dentro da panela, vou fechar a panela e imediatamente eu vou colocar no fogo bem baixinho. Por quê? Porque nesse molho eu não vou adicionar nenhuma água, então não quero que queime antes dele começar a suar. Então eu vou abaixar o fogo e tapar imediatamente. Thank you.
uma mexidinha só para todo mundo se conhecer. Uma pitadinha de sal. Duas, vai. E é isso. Fogo baixinho. Daqui a meia hora a gente volta. Tomatinho ficou cozinhando por quase meia hora, 26, 27 minutos. Vem cá. Olha só. Quanta água acumulou aqui, tá vendo? Sem colocar nadinha de água, é a própria água que ele vai soltando. Isso faz com que o molho seja muito mais concentrado e muito mais gostoso. Para terminar esse molho e para dar um frescor maior, eu vou colocar aqui mais ou menos um maço de salsinha já lavadinha. Tem um pouquinho de cebolinha também. Um limão. A ideia é você fazer um molho que seja muito fresco. O próprio calor do tomatinho vai cozinhar, ou pelo menos dar uma murchada nessa salsa. Aqui. Tudinho. E agora, eu vou bater isso no liquidificador, tendo cuidado de tirar essa parte de cima, para não explodir. Quando a gente está fazendo coisa quente, a gente sempre deixa ele abertinho e cobre com o pano. Pronto. Bati o suficiente. Ai, que coisa linda. Só vou dar uma provadinha no sal. Gente. Bom. Tá gravando? Que foi? Achei que você não tava gravando. Não, gente, é maravilhoso. Olha só, vou colocar num potinho aqui lindo. Opa, sobrou. Isso aqui fica na geladeira por mais ou menos uma semana para dar de presente para as pessoas. É maravilhoso, é uma coisa diferente e é um molho de tomate, é cremoso, é fresco, tem essa cor linda, não há como não amar. A receita inteira está no www.elegantepreguiçosa.com.br. A gente se vê a próxima semana e até lá, beijos!